novela Jesus, cura de Talita e de Edissa. Herodias mata João Batista. Se inscreva no nosso canal e ative o sininho das notificações e deixe o seu like. Nas cenas especiais da novela Jesus, que acontecem a partir dessa terça-feira, 21 de julho, Jesus realiza milagres e Herodias finalmente consegue o seu objetivo maléfico, a morte de João Batista. Chorando muito, Jairo fica de joelhos diante de Jesus e pede misericórdia pela vida da filha. Jesus pede Jairo que o leve até a menina. Joana diz que chegou a hora do seu presente. No caminho de ir até a menina Talita, Edissa toca as vestes de Jesus e ele a questiona quem o tocou. Os apóstolos falam que muita gente o tocou, mas Jesus revela que alguém o tocou com fé. Edissa se apresenta de que foi ela que o tocou. Ela clama por um milagre. Jesus diz que a fé de Edissa a curou. Joana presenteia Antipas com água do rio Jordão. Chaia chora a morte de Talita. Pilato diz que Amim será punido de acordo com as leis romanas. Jairo pede ajuda de Jesus quando Chaia avisa que Talita está morta. Erudite presenteia o marido com um anel e diz abrir mão de seu desejo. Ela entrega uma bebida para Salomé. Pilatos condena Amim à crucificação. Cornélio e Goi se hospedam no estabelecimento de Chabaca. Aziza e Simão Fariseu ficam surpresos ao saberem que Jairo tem uma filha. O Messias diz que Talita apenas dorme. Algumas pessoas duvidam. Amim implora para não ser crucificado. Jesus ressuscita a menina Talita. Bêbada, Salomé oferece um pedido a Antipas, que pede para a menina dançar para ele. Herodites fica satisfeita. Salomé inicia uma dança sensual. Joana estranha o comportamento da jovem. Na prisão, João Batista ora a Deus. Fascinado, Antipas aplaude Salomé e a concede um desejo. Ela pede a cabeça de João Batista em uma bandeja. Satanás se aproxima de Antipas. Herodites o provoca. Ele ordena que Heitor traga a cabeça de João Batista em uma bandeja. Talita consegue falar e comer sozinha. Jairo agradece a Jesus e diz que jamais abandonará a família. João Batista se emociona ao lembrar de Jesus. Helena sofre ao saber da punição de Amim. Se sentindo culpado, Heitor vai ao encontro de João Batista. Herodites sorri, satisfeita. Antipas é perturbado pelo demônio. Joana fica revoltada. Antipas se enfurece. Heitor manda João Batista ajoelhar-se e desembanha a espada. Curada, Edissa se banha, emocionada com a cura. Heitor assassina João Batista. Edissa agradece a Deus. Talita pergunta se Jairo vai morar com ela. Adela reencontra Diana e Livona. Jairo diz que precisará voltar a Cafarnaum. Chaia fica decepcionada. Adela agradece o apoio de Diana. Antipas questiona Heitor sobre a cabeça de Batista. Jesus ora ao Senhor Deus. A cabeça de João Batista é entregue em uma bandeja.